Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band. Legacy.
sowas wie eine Heizung hier im Bus, ganz schön kalt hier. Thank you.
klar. Passando na sua rua, o carro da pamonha. São pamonhas fresquinhas, na porta da sua casa. Venha conferir. Temos também canjica e milho verde. Olha o carro.
Boah, es ist kalt hier im Kühlschrank.
na sua rua, o carro da pamonha.
Olha o carro da Danone, hein? Na porta da sua casa. Olha, banana com